Olá pessoal, estamos mais um coiador. Como vocês podem ver aqui, estou com essa PCX 2014 e o cliente estava queixando-se de um barulho. Um barulho quando estava girando a roda, como vocês podem ver aqui. Tá normal, mas vou começar a girar aqui, tá vendo? Tá vendo que o barulho muda? Deixa eu apoiar aqui. Segurar ela, pressionar. Tá vendo? Tá normal, girando a roda. Quando eu pressiono ele, o barulho aumenta. E imagina isso constantemente, a moto andando e com esse barulho seco. E como vocês podem ver aqui, a única solução é a substituição dessa peça aqui. E é isso que eu irei fazer. Realizar a desmontagem e analisar e ver onde é que está ocasionando essa falha. Ok? Isso é um barulho na PCX. E se você tem sua PCX e está com barulho estranho, leve ao mecânico de confiança o mais rápido possível. Um abraço.